Salve galera do Glass Planet, né? Com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aqui, ó, novidades, beleza? Como que consegue esses itens aqui pra gente poder tá evoluindo o reator biológico. Pode ver que cenoura dá 5 pontos, matinho 1. E tem esse outro mato aqui especial, ele dá 50 pontos. Eu só não tô conseguindo ver o nome dele aqui, tá? Não dá pra clicar em cima porque desaparece. Mas vou chamar ele de matinho estranho. E aqui pra gente poder tá colocando, inserindo recursos orgânicos aí, certo? E a melhoria desse recurso é que a gente consegue farmando bastante areia, tudo mais. A gente vai precisar do barco, tá, galera? Essas peças aqui, ó, essa daqui, vou até colocar, a gente consegue indo nos boss, nos andares ali, tá? Já tem vídeo no canal mostrando como é que faz. Se você não assistiu, vai lá pra você não perder, beleza? Nenhuma dica. Aqui também, ó, esses ácidos, tudo foi os itens que eu consegui aqui, tá? Só tá faltando pra mim mesmo o cimento, porque eu gastei bastante do cimento pra fazer entrega. Então vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês quais são os mapas que vão ser necessários aí você invadir pra tá encontrando esse novo recurso. Certo? Aí você vai precisar aqui, a gente está no porto, tá? Você vai precisar do barco. Caraca, pior que eu usei todas as comidas lá, mano. Eu tenho que voltar na base pra pegar pá, essas coisas pra farmar aí e tudo mais. Vamos lá, pegar o barco aqui. Pra lembrar que você vai precisar montar ele, né? Esse aqui é o primeiro mapa que vai ser liberado logo quando você pegar o barco. Oh, mano, agora dá pra gente fazer auto-farm. Dá pra fazer auto-farm aqui nesses locais. Antes não dava pra fazer auto-farm aqui, beleza? Agora tá... vamos ver aqui? Aqui não dá. Só dá pra fazer auto-farm aqui neste local. E custa 5 pra gente poder... Ó, e tem um matinho ali também, beleza? Não aparece o nome dele aqui, mas vamos dirigir pra gente poder estar indo nesse novo local aqui, ó. Já liberou auto-farm. Na caverna de titânio não tem, certo? Então vamos lá. Garoto, chegamos aqui, ó. Olha o ícone dele aqui no mapa, ó. Ele é bem diferente. Vamos ver aqui qual que é o nome dele agora, ó. São algas. Caraca, mano, tá bem, tipo, algas, tá, galera? Algas marinhas aí, ó. Usada em medicina e biotecnologia. Então são algas que a gente consegue estar extraindo desses lugares, só que... só nesses cantinhos aqui, tá? Na outra parte não tem. Eu já gravei vídeo aqui modo econômico nesse mapa. Tá na playlist aí da descrição do porto, certo? Então a gente não encontra desses recursos aqui em outros locais, tá? Cara, e aqui a gente encontra, vai conseguir areia e o vidro. Será que não tem umas frutinhas aqui? Não, cara, aqui eu acho que não é frutinha no deserto, né? Acho que mesmo se tivesse, né, ia ser muito legal, cheio de areia assim do jeito que tá, né? Então vamos sair, que agora vamos lá para a parte de titânio, que eu vou mostrar para vocês aí a quantidade que vem lá, certo? Aqui a gente conseguiu 6, certo? Vem a cada uma que a gente pega ali vem 2 mudas de alga. Mudas de alga. Olha, mano, tudo certinho aqui para a gente poder pegar. Pena que eu não trouxe o recurso que eu já estava no porto. Falei, vou farmar aqui nesse local, certo? Então não teve mais nenhum, ó. Já tem um zumbi vindo atrás de nós, deixa eu só sair aqui. O outro mapa aqui vai ser no deserto, na Ilha Morta aqui. Vamos dirigir até lá pra ver quantos que a gente consegue, certo? Aqui foi apenas 6. Mano, o personagem tá ficando com fome muito mais rápido. É doido. E aqui nesse local aqui parece que é a mesma quantidade. Se você quiser vir aqui só pra pegar esse recurso, não vá muito lá pra frente, porque senão os zumbis vão te ver, tá? E aqui é onde a gente farma titânio. Também, ó, veio uma alga só ali. Então aqui veio apenas 4, tá? A gente tava com 6. Então não tem essa não, a cada quantidade que a gente pega ali, tem uma porcentagem aí, certo? Não é 2 ou 1 não, beleza? E tem um modo econômico aqui, que eu ensinei aí, então se você é novo no canal, acompanhe a playlist pra você quando vier aqui, saber fazer certinho o local, beleza? Então foram essas as dicas de hoje, espero que você tenha gostado. Se é novo aqui, se inscreva, marque as notificações pra não perder nenhuma novidade e deixe seu likezão aí também pra fortalecer o conteúdo no canal, beleza? Um grande abraço e fui!